E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu vim trazer mais um vídeo Fortnite. Muito obrigado a todo mundo que tá me apoiando na loja, vocês não sabem a força que vocês estão me dando, beleza? Se você quiser me apoiar também é só vir aqui na loja de item e apoiar um criador, minha tag é Coyote SP, você vai estar me ajudando bastante, beleza? E uma dica para você, quer ganhar um dinheirinho extra aí, o aplicativo TikTok tá com um programa chamado Tik Bônus. Você vendo até 20 minutos de vídeo por dia ou convidando amigo, você ganha um dinheirinho extra aí. Eu vou deixar um link fixado no comentário desse vídeo aqui para vocês entrarem e ver como faz para ganhar esse dinheiro extra aí. Então eu vim trazer um desafio antecipado para liberar hoje às 10 horas da manhã, você coletar anel flutuante no Parque Agradável, moçada. Vai ser outro desafio. Semana passada teve um desafio lá no Lago da Preguiça, você precisava coletar 4 anéis para completar esse desafio, e essa semana você vai precisar só coletar um anel flutuante, você já vai contar para fazer o desafio. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo 4 locais de anéis que vai ter. Não vai mostrar para mim porque eu tô gravando um pouquinho antes, tá, moçada? Eu gravo um dia antes do desafio, por isso que muitas vezes é localização que tem alguma coisa não aparece para mim porque eu tô gravando antes. Caso aconteça de sair o desafio e não mostrar o anel para você nessa localização que eu tô mostrando, passa por cima, porque semana passada para mim tava bugado os anéis lá no Lago da Preguiça, mas eu fui no local onde que eu mostrei para vocês e passei em cima, contou o desafio, beleza? Se não aparecer para você depois das 10, tenta passar em cima do local que eu vou mostrar para vocês, que pode contar o desafio, beleza? Se não for dessa maneira que eu tô trazendo o desafio, me desculpa, tá? Moçada, se puder, se inscreva no canal, deixa like aí no vídeo para ajudar a recomendar para outras pessoas, que ajuda bastante, beleza? Então eu vou ajudar vocês a pegar o anel flutuante que você precisa para realizar o desafio aí de colete anel flutuante aqui no Parque Agradável, tá, moçada? Eu vou mostrar para vocês 4 locais de anéis flutuantes que vai ter. Não vai estar para mim porque eu tô gravando o vídeo um dia antes, tá? Mas assim que sair o desafio, pode vir no local que eu vou mostrar para vocês e vai estar o anel aí. Você vai precisar coletar só um. É, na semana passada teve lá no Lago da Preguiça, nós precisava coletar 4, mas nessa semana vai ser só um. Só que tem 4 anel espalhado aqui em volta do Parque Agradável, tá, moçada? Então fica a critério de vocês caírem em qualquer um desses que eu vou mostrar onde que vai estar. Não vai estar mostrando pra mim, mas vou mostrar a localização certinho. Então vamos cair aqui, ó. O primeiro aqui perto dessa tirolesa aqui, tá, moçada? Diz que algumas pessoas estão vendo o anel aí, ó. Eu não tô vendo o anel, não. Desculpa aí, eu tô dando risada por causa de falar de anel, é meio complicado, né? Então vem aqui, ó, vai estar aqui em cima, aqui, ó, bem nessa região aqui, ó. Vai estar o primeiro anel aí que você pode vir e pegar. Você pegando a tirolesa aqui, ó. Vamos pegar a tirolesa aqui, já vou mostrar pra vocês onde vai estar o segundo localização de anel aí. Mas lembrando, só precisa pegar um, tá, moçada? Mas eu vou mostrar 4, mas você pode cair em qualquer um desses aqui que eu mostrar e pegar um que já vai contar pra fazer o desafio. Então eles vão estar em volta aqui do Parque Agradável. O segundo aqui, localização que eu tô mostrando, vai ficar entre esses dois aqui, ó, pera aí. É que nem esses dois local aqui, ó, onde pega a tirolesa. Então aqui vai ser o segundo local que vai ter mais outro anel aí que você pode pegar para cumprir o desafio. Pera aí, pegando a tirolesa aqui, ó, saindo aqui, então vamos rodeando o Parque Agradável. E vai ter outro anel aqui nessa localização, tá? Se caso não for um anel, eu tô mostrando 4 anéis para vocês. Dá para vocês completar o desafio se for 4, tá? Mas o desafio tá pedindo só um. O terceiro anel que eu tô mostrando a localização vai estar aqui também no meio dessa localização aqui. Então é só você pegar em volta do Parque Agradável que vocês vão achar todos os anéis aí, beleza? E o último anel que vai ter aqui, assim que sair o desafio amanhã, tá? Às 10 horas da manhã, assim que sair o desafio, vai estar os anéis, tá? Não tá mostrando porque eu tô gravando antes. O último aqui que vai estar aqui que eu vi, que encontrei, vai estar aqui, ó, nessa região aqui, ó, descendo essa tirolesa aqui. Então você pode cair entre esses 4 locais aí que eu mostrei pra vocês aí, vai ter um anel aí. Você vai precisar catar só um pra cumprir esse desafio aí, beleza? Então isso aí foi mais um desafio aí. Tomara que tenha ajudado vocês aí. Se ajudou, moçada, se inscreva aí no canal. Se puder, me apoie na loja. Vocês não sabem o tanto que vocês me ajudam apoiando, beleza? E um forte abraço e fica com Deus.